Olá, boa tarde, sejam todos muito bem-vindos para este ciclo de formação que nós estamos promovendo aqui por meio da ANEC. Esta formação é baseada aí no currículo do ensino religioso, né, à luz da BNCC. A equipe pedagógica da ANEC, ouvindo as demandas das suas escolas, resolveu então proporcionar este ciclo de formação. É um projeto, então, que vai acontecer em 2 dias, e nós temos aí como formadores para nos ajudar nesta importante formação o professor Sérgio Junqueira, o professor Emerson, o professor Gil Brás e o professor Volney. São todos ligados ao programa de mestrado ou doutorado ligados às ciências da religião. Então, são pessoas muito entendidas nesta formação. E nós chegamos, então, com este projeto para colaborar na formação de todos os educadores das nossas escolas, para que depois eles cheguem com uma formação consistente para os nossos educandos. Então, a ANEC agradece de modo muito especial ao professor Sérgio, que é o organizador desse ciclo de formação, que acontecerá aqui em 2 dias. Esta formação também vai gerar um ciclo de pesquisa na educação básica sobre o ensino religioso nas nossas escolas. E com isso, nós teremos então dados para realizar um estudo mais consistente de como promover formação, material didático para as nossas escolas. Então, agradecemos muito e eu convido agora vocês para um momento de espiritualidade, como sempre fazemos. Vou compartilhar aqui então, como sempre fazemos nas nossas formações. Penso que vocês já estão vendo, né? Então, iniciamos este momento em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Como igreja, estamos vivendo o tempo pascal, que é um tempo em meio a tantos estes acontecimentos complexos na saúde pública, na vida social e familiar. Assim como os primeiros seguidores de Jesus Cristo, por vezes também temos dificuldades de acreditar na realidade do ressuscitado e de anunciá-lo como Salvador do mundo. Então vamos pedir a ele a fé de Pedro e de João, que afirmaram que não podiam se calar sobre o que viram e ouviram. Para que possamos atender prontamente o pedido de Jesus Cristo no final do Evangelho de Marcos. Ide pelo mundo inteiro e anunciai o Evangelho a toda a criatura. E hoje anunciamos o que o Senhor nos diz no Evangelho. Deus amou tanto o mundo que deu o seu Filho unigênito, para que não morra todo o que nele crer, mas tenha a vida eterna. De fato, Deus não enviou o seu Filho ao mundo para condenar o mundo, desculpa, que ele está passando automaticamente, mas para que o mundo seja salvo por ele. O Senhor conhece cada uma de nós e sabe do que precisamos. Então eu convido a todos neste momento para rezarmos o Salmo 138, silenciosamente, acompanhando as imagens e pedindo as bênçãos de Deus sobre nossas vidas e a vida de toda a humanidade. Thank you.
Natália parou o compartilhamento? Vou Não, projetar. irmã Daíra, a projeção ela parou a música apenas. Ah, tá. Deixa Eu eu ver vou, ela. só vou retornar aqui então à projeção. Desculpa aí, não sei o que que aconteceu. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Que Maria, nossa mãe educadora, nos acompanhe neste momento. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora Educadora, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deixa eu interromper aqui o compartilhamento. Então, nós temos a alegria de acolher aqui junto conosco hoje o professor Sérgio Junqueira. Ele é licenciado em pedagogia, é mestre e doutor em ciências da educação pela Universidade Pontifícia Salesiana de Roma. É pós-doutor em Ciências da Religião pela PUC São Paulo e é pós-doutor em Geografia da Religião pela Universidade Federal do Paraná. Pós-doutor em Ciências da Religião e pós-doutor em Educação também pela Universidade Federal do Paraná. Livre docente em Ciências da Religião pela PUC São Paulo. Foi professor titular da PUC Paraná. Então, nós vemos aí o professor Sérgio, uma das pessoas mais bem formadas do nosso país nessa área,
Nós o conhecemos há bastante tempo, ele traz uma grande contribuição para o ensino religioso no Brasil, também colaborou muito ali na BNCC, no Ministério da Educação, passou e venceu concursos ali para poder colaborar. Também nós temos a alegria de ter conosco o professor Emerson José Sena da Silva, que é doutor em Ciências da Religião e antropólogo em Ciências Sociais pela Universidade Federal de Juiz de Fora. É professor associado do Departamento de Ciências da Religião da Universidade Federal de Juiz de Fora, professor do Programa de Pós-Graduação em Ciências da Religião, também pós-doutor em Antropologia e pós-doutorado em Ciências da Religião. Então, nós temos aí duas pessoas, né? Mas vamos ter mais dois, super capacitados para este ciclo de formação. Então, temos que aproveitar muito desta grande oportunidade que nós temos, que as nossas escolas têm, que os nossos educadores têm. Esta formação também ficará gravada, depois nós podemos socializar com os nossos educadores e pedimos que depois também participem desta importante pesquisa que faremos para produzir estudos, para avançar na área de ciências da religião, mas, sobretudo, no ensino religioso das nossas escolas. Professor Sérgio, bem-vindo. Professor Emerson, bem-vindo. A NEC agradece imensamente, as nossas associadas também. Agradecemos também a Roberta, que está nos ajudando e nos assessorando neste momento, junto com a Natália e o Davi. Uma boa formação para todos. Boa tarde a todas e todos. Com o professor Emerson, hoje nós vamos trabalhar os pressupostos para o ensino religioso. No primeiro momento, eu vou apresentar os pressupostos. Em seguida, o professor Emerson irá entrar especificamente na relação da ciência da religião com o ensino religioso. E, ao final, a partir da fala dele, eu trarei a questão da estrutura da BNCC. Professor Emerson, gostaria de uma palavra inicial. Apenas saudar a todos e todas e que tenhamos uma bela e profunda e fecunda formação. Obrigado. Os meus slides estarão disponíveis pela NEC, então todo o material que eu vou apresentar, vocês terão acesso, poderão verificar como a NEC vai disponibilizar. Então vamos lá. Com certeza, o ensino religioso não é uma disciplina simples. Ela é uma disciplina complexa, com um longo caminho de discussão, de questionamento. É interessante que todo ano é sempre muito comum você verificar a pergunta de o que nós vamos dar, o que vai ser. Na hora de contratar professor e professor de ensino religioso, sempre, quem é esse? O que ele vai trabalhar? Como é que eu vou avaliar? Então, a primeira questão é essa, o que é esse ensino religioso? O ano que vem, nosso país faz 200 anos de Estado, né? Enquanto um Estado independente. E o interessante é que, desses, hoje, 199 anos, durante 190 anos, a disciplina já existe na educação brasileira, no sistema, na área pública, especialmente. Lembrando que a primeira vez, enquanto Brasil, que a discussão sobre essa disciplina, chamada ainda de ensino de religião, é de 1827. Na primeira legislação de educação, já temos lá a presença desse componente curricular. Porém, só em 2017 é que o Estado brasileiro define, oficializa um programa, um currículo. E só em 2018 que é definido quem é este professor. Então, vejam, apesar de localizarmos na história da educação brasileira, do Estado brasileiro, a disciplina, só muito recentemente que o Estado orienta, indica,
o que será ministrado nessa disciplina. E só em 2018 que tem a nomeação, a indicação desse profissional. Só que tem uma coisa interessante. Nas escolas católicas, paralelo à história pública, nós temos uma história. Interessante, desde a chegada dos primeiros religiosos no final do século XIX, no século XX, sacerdotes, irmãos, irmãs, ao chegar ao Brasil, ministraram essa disciplina. E aqui eu lembro muito os irmãos lassalistas, que quando chegaram ao Brasil, aplicavam com muito desacolo a condução das escolas, um documento de La Salle de 1706, que orientava o trabalho dos lassalistas onde eles estivessem. E lá está também elementos religiosos. À medida em que as e os religiosos chegavam, organizavam suas escolas, uma coisa com certeza ocorria. Aula de religião, formação humana, formação cristã, mas essa disciplina vai perpassando. Nós não temos ainda uma história efetiva do ensino religioso nas escolas católicas, porque ela variou muito em acordo com o carisma, a estrutura de cada escola. Uma estratégia para a gente entender o movimento do ensino religioso no país são os livros didáticos, pois desde o início do século XX, especialmente, impressos no exterior ou no Brasil, a gente tem um material para as aulas. Aqui eu escolhi alguns, o Catecismo da Vozes, o material da FTB, lá do início do século. E à medida que foi passando, especialmente na segunda metade do século XX, ou especialmente a partir dos anos 70, muitas experiências ocorreram. Aqui eu trago duas obras, uma do padre Zezinho, que eram cadernos, e outra do irmão Nery, que foram coleções que impactaram em muitas escolas. Eu escolhi algumas publicações que, no levantamento que nós conseguimos fazer, verificamos que eram obras que estiveram muito presentes em diferentes escolas. Claro, há muito mais. A nossa equipe de pesquisa, nós já conseguimos analisar mais de 760 livros didáticos de ensino religioso, podemos dizer que praticamente todos para a escola católica, e verifica-se não só a mudança de conteúdo, mas de estratégia. Porém, com a chegada da BNCC, as escolas começaram a tentar entender por onde, o que fazer. E hoje, no mercado, nós já temos três coleções efetivas que usam, a partir da ciência da religião, a articulação da BNCC. Essas três coleções especificamente, Passado, Presente e Fé, Diálogo Interreligioso, Nautas e futuramente Rotas, atinge hoje quase 200, 300 escolas no país, se não for mais, né? Então, significa que a discussão e a operacionalização do ensino religioso, historicamente, ela vai ocorrendo isoladamente ou em termos de rede, de congregação. Então, nós temos, sim, nas escolas católicas, uma discussão e uma efetividade de implementação de modelos e proposições. E dentro dessa história, acho que a grande questão é: o ensino religioso, o que é? E para discutir, antes de se discutir o ensino religioso, é preciso entender a escola. Sendo que uma das tarefas da escola é fornecer instrumentos de leitura e realidade, de leitura da realidade, criar condições para melhorar a convivência entre as pessoas pelo conhecimento. Isto é, construir os pressupostos para o diálogo. Eu gosto muito dessa definição de escola do Costela, que diz que essa escola não é um lugar informacional, mas é um lugar de construção de pressupostos para o diálogo. E o ensino religioso, ele entra nesse cenário de colaborar enquanto um componente do currículo para o diálogo entre os indivíduos, para alcançar uma convivência.
E aí nós temos que essa escola, ela tem um adjetivo, ela é católica. E aí ela é uma escola católica salesiana, uma escola católica laçalista, uma escola católica marista, uma escola católica jesuíta, uma escola católica escalabriniana, não importa. O importante é que a escola é o substantivo. O católico é como essa escola olha o mundo. E o nome e o carisma, a congregação, é o jeito de se fazer católica nessa escola. E isto não é algo isolado. Isso, na verdade, não é, algo aleatório. Isso está, inclusive, na nossa lei de diretrizes. No artigo 19, que diz que as escolas confessionais, podem qualificar-se como confessionais aquelas que são atendidas à orientação confessional e à ideologia específica. Ideologia que é entendida como ideia, como proposta. Então, essa escola católica, além da orientação eclesial, o Estado brasileiro a reconhece como uma ideia específica, como orientação. E como é que fica o São João nesse aspecto? Ele fica dicotômico dessa proposição? Se nós formos analisar, posteriormente, a própria identidade da BNCC, ao contrário, é uma proposta para aquilo que o Costela dizia, construir pressupostos para o diálogo. Então, não é uma questão de perder uma identidade, mas é de abrir-se à identidade do que é esse católico universal e do qual é o papel da escola. E nesse sentido, então, que a escola católica, ela, nesse substantivo, ela, como componente curricular, oferecer um ensino religioso, ela segue os elementos do que é um componente curricular proposto pelo próprio Enem. Todos, matemática, português, história, precisam ajudar os alunos, ao longo de todo o percurso, que eles dominem a linguagem própria daquele componente, compreendam os fenômenos que estão imersos nele, mas aqui tem a questão metodológica, que o que for trabalhado nesses componentes ajude o estudante a enfrentar situações, construir argumentações e elaborar propostas. Vejam, nós não ensinamos mapa, cartografia, para ele pintar mapa, mas para que ele chegue num ponto de ônibus, chegue no metrô e saiba ler o mapa. Eu não ensino uma tabuada, se podemos chamar assim, para memorizar, mas para que ele saiba fazer compras, para que ele saiba partilhar. Então, quer dizer, os componentes curriculares, o projeto é que eles alcancem essa dimensão. E tanto isso é tão significativo que é o percurso, é o caminho para a própria elaboração das questões do Enem. E só ainda dentro dessa questão do ensino religioso, houve um parecer aprovado em 2019 que o ensino religioso não é mais uma área do conhecimento, ele está integrado à área de humanas. Então, o ensino religioso, ao dialogar com história, geografia, filosofia e sociologia, ajuda a entender melhor quem é este ser que se relaciona. Agora, como é que eu lido com o católico? Paralelo ao ensino religioso, se construíram um projeto de pastoral escolar. Enquanto o ensino religioso tem como referência a ciência da religião, que o professor Emerson já vai entrar, a pastoral escolar tem a teologia. Então, o diálogo dessas duas áreas ajuda a fazer um processo de educação religiosa na escola. O ensino religioso trabalhando os pressupostos, a compreensão do que é essa manifestação, esse fenômeno, e a pastoral escolar trabalhando a experiência, o engajamento, enquanto cristão. O cidadão e o cristão, eles não são antagônicos, eles são em diálogo. E eu preciso dizer que nós não chegamos a essa ideia aleatoriamente. Muito já foi produzido nesse país. E eu só queria lembrar, além de todos os documentos governamentais, livros, teses, etc., em 2005, a antiga revista da AEC publicou uma pesquisa que foi feita em parceria AEC e CNBB. Essa pesquisa que estamos propondo fazer agora, ela foi realizada em 2003 e publicada em 2005, com a intenção de tentar entender, no início do século XXI, qual era o perfil do componente curricular e da pastoral.
foi muito interessante esse levantamento, que esperamos agora, né, algumas décadas, né, posterior, tentar verificar esses elementos. E ainda dentro de tentar entender todo esse percurso na Escola Católica, ocorreu em Malta, em 2018, na Universidade Católica de Malta, um encontro com uma representação de quase 60 países, só para discutir o ensino religioso na Escola Católica nos 5 continentes. Esses 2 volumes foram publicados, resultado das pesquisas realizadas. Então, foi muito interessante ouvir a África do Sul, Hong Kong, Polônia, entender as dificuldades e a compreensão desse componente curricular nas escolas católicas pelo mundo. Essas 2 publicações nos ajudaram a entender muito do que é necessário ser feito para encontrar uma implementação efetiva desse componente curricular, que ele não fique como algo estranho, esquisito na escola. E aqui eu trago bem resumidamente uma pesquisa que já envolveu 3.548 alunos de 134 escolas, de 4 redes diferentes, onde nós tentamos entender o perfil religioso dos alunos da Escola Católica. Claro, isso aqui é uma pequena amostra, mas tentando ter elementos para verificar o caminho do ensino religioso. Utilizamos como referencial a teoria do desenvolvimento religioso do professor James Fowler, que está sustentado pela pesquisa de Piaget e com alguns elementos de Vygotsky. Lembrando que o próprio Piaget fez 2 estudos sobre imanência e transcendência na criança. Porque à medida em que Piaget estudou o desenvolvimento moral, ele entendeu que era preciso fazer um estudo do elemento religioso que compõe e organiza esse desenvolvimento humano. O que eu quero nesse início de conversa é: nós não estamos chegando a essa perspectiva de uma maneira aleatória ou porque alguém escolheu. Foi feito um estudo a partir da história dos materiais aplicados nas escolas, a discussão do carisma, o estudo sobre as próprias escolas, a perspectiva do que a igreja, foi feito todo um levantamento, que já foi publicado em uma das revistas da ANEC, sobre o ensino religioso nos documentos da igreja, desde o Concílio Vaticano II, né, Gratium et Educationis, até o mais recente, de 2016, um estudo da CNBB. Então, quer dizer, além de ouvir os próprios alunos, para que possamos avançar e sedimentar, é preciso continuar todo esse trabalho de pesquisa, de identificação. Eu agora vou convidar o professor Emerson para nos falar que é essa questão da ciência da religião, por que que ela ficou com o ensino religioso? Isso é uma coisa aleatória? É uma forçação de barra? Então, de que forma a ciência da religião vai nos ajudar a entender? E eu fecho ainda com um elemento. Lembre-se, para poder definir a formação do professor, foi preciso definir uma área. Por que nós não tínhamos uma área? Por que não tínhamos uma clareza da figura do professor? Porque nós não tínhamos como linkar. Por exemplo, um professor de história é formado por quê? Por história. Pode parecer louco, mas não. Lembra quando nós tivemos estudos sociais? Ficou aquela confusão história e geografia? Então, foi importantíssima a definição, por volta de 2006, a discussão do que a ciência da religião seria a referência para o ensino religioso, para, a partir daí, o próprio Conselho Nacional de Educação definir a formação do professor. Então, isso não é só uma questão de acho que será, não. Ela tem uma questão política e pedagógica. A partir desse momento, nós temos, então, condições de ter uma formação específica para esse professor, que até então nós não tínhamos o que falar. Professor Emerson, muito obrigado, e agora é com você. Muito obrigado a todas e todos. É muito prazer estar aqui com vocês, nesta formação, a parceria que eu e o Sérgio fizemos
na elaboração de um livro voltado para a BNCC, também vou apresentá-lo aqui na minha pequena apresentação que eu vou compartilhar com vocês agora. Essa oportunidade é uma oportunidade ímpar para que possamos refletir sobre questões fundamentais da formação e da ligação da ciência e religião com o ensino religioso. Quando falamos do ensino de história, quando falamos do ensino de geografia, nós falamos de uma ciência, geografia. Mas eu quero começar, na verdade, por uma consciência de dever ético e social, pessoal, com uma questão que eu quero colocar para vocês, é sempre provocativo. Eu vou compartilhar com vocês agora um quadrinho da Mafalda, uma famosa personagem criada por Quino, um escritor e cartunista argentino. É uma criador de uma personagem chamada Mafalda, que é uma menina inteligente, questionadora, inquieta e abridora de horizontes. Eu começo com essa questão por conta de tudo aquilo que temos vivido. Para onde vão os nossos silêncios quando deixamos de dizer o que sentimos? É fundamental pensar sobre o silêncio, sobre os não ditos, os intérpretes. E a ciência da religião vai trabalhar muito essa questão. E, feito isso, eu queria, na minha fala, fazer uma pequena homenagem a três professores, duas professoras e um amigo meu, professor também. A professora Irene, da antiga quarta série primária pública, com as leituras e a contação de histórias que, ao ler os folclores, ao ler os livros, construía mundos, abria minha mente e o meu coração à alteridade, que é muito importante. A professora Roberta, da SINEC, Escola Comunitária, alguns de vocês vão se lembrar, né, dessa famosa rede de escolas comunitárias, era uma professora de história, e chorei ao ver o poema por ela declamado. Foi a primeira vez que eu derramei uma lágrima em sala de aula. Foi muito importante para mim isso. E o professor Vladimir Cardoso, da UEPA, um grande amigo, uma alma iluminada, iluminadora, assassinado pela sindemia de Covid-19, uma doença biopolítica, morto precoce, assim como os mais de 358 mil. Isso tem a ver com aquele primeira charge, para onde vão os silêncios? E a gente precisa explicitá-los. E com isto eu homenageio a todos aqueles que morreram precocemente, tolhidos por essa doença biopolítica. Este foi o poema que a professora Roberta trouxe na sala de aula, O Bicho, de Manuel Bandeira. Ele é muito impactante. Foi um dos primeiros impactos da importância de uma professora de história bem formada, com sensibilidade para a minha formação. Vi ontem um bicho na imundice do pátio, catando comida entre os detritos. Quando achava alguma coisa, não examinava nem cheirava. Engolia com voracidade. O bicho não era um cão, não era um gato, não era um rato. O bicho, meu Deus, era um homem. E eu falo um pouco do dever de consciência, até me apropriando, a ciência da religião me ajudou a me apropriar dos conhecimentos religiosos de várias religiões, não só da tradição cristã, católica, mas de outras religiões, trabalhá-los como uma poesia, uma metáfora. Eu trago Lucas 19:40, me apropriando, como poieses dessa passagem bíblica, se não falarmos, as pedras do caminho clamarão, e digo, chorarão de dor. Falo um pouco das questões difíceis que professores e professoras estão enfrentando dentro de casa e fora de casa. Não podemos fechar os olhos para isso. E para a morte de professores e professoras que estão sofrendo, tanto dentro de casa quanto fora de casa. É muito importante não esquecermos, nesta minha pequena e breve homenagem, a questão da vida, a importância dela para todos nós. Dito isto, feita essa pequena homenagem, que eu não podia deixar de fazer por um dever ético, político, moral, da minha consciência, de não esquecer aqueles que foram silenciados, que não esquecer, dentro daquilo que diz Lucas 19:40, eu apresento para vocês um pouco o livro, que a gente trabalhou muito essa questão da BNCC em conjugação com a ciência da religião. É um livro que nos deu grande prazer de organizar, mas também um grande trabalho coletivo, com pedagogos, com especialistas em ciência da religião, professores, pesquisadores, teólogos,
todos num diálogo para produzir e entregar aos professores e professoras de ensino religioso um material embasado, um material denso, mas ao mesmo tempo que não fosse muito extenso. O livro ele tem um tamanho médio de mais ou menos 100, 150 páginas, então não é um livro grande, é um livro que procura condensar os conhecimentos mais importantes da área, conjugando a BNCC com a ciência da religião. Eu trago no próximo slide um pouco o prefácio feito pelo Gilberto Garcia, ex-presidente do Conselho Nacional de Educação, e um pouco da abordagem do livro. Eu vou trabalhar especificamente o ponto 2, Ciências da Religião, um quadro de referência para o ensino religioso. Mas todos os capítulos vão apresentar o diálogo que a gente trabalha com a religião e com a ciência da religião. O capítulo 9 é muito interessante, que vai trabalhar a religião, a ciência da religião, em diálogo com todos os sistemas religiosos e filosofias de vida, como chamamos, por exemplo, aqueles que professam o ateísmo ou o agnosticismo, que são também cidadãos, como nós todos, e partilham de outras crenças sociais. É muito importante todo o livro, a metodologia, os 6, a metodologia didática em face da BNCC, a diversidade cultural. O capítulo 8, o professor Gil Braz Aragão estará com vocês falando um pouco sobre identidade e alteridade na BNCC. Bem, quando falamos de ensino religioso, até pouco tempo atrás, vinha tudo, e ainda hoje muita confusão. Ensino de dogmas, transmissão de fé, qualquer que seja, mas não é necessariamente isto. Então, há uma nova proposta em andamento, e é para essa proposta, e essa conversa que eu quero ter com vocês, é uma proposta de conversa, é chamar a atenção para a importância da ciência da religião como a baliza para o ensino religioso. Assim como a história, o ensino de história, que vocês empreendem na sala de aula, tem como baliza a ciência histórica. A história com as suas correntes, os seus autores, a historiografia, as disputas, os conflitos de ideias que são importantes. O ensino da geografia tem a ver com toda a geografia física, a geografia humana, a geografia social. O ensino de ciências tem como referência a biologia e todo o cabedal de conhecimentos científicos adquirido ao longo de mais de 100 anos. E é interessante mostrar que isto não anula a fé, não anula a identidade. Uma ciência da religião embasando o ensino religioso faz com que eu olhe e compreenda a fé dos outros. Ou seja, sair de mim, em termos sociais, históricos, perceber a diferença, entender por que existe a diferença, me faz mais amplo e mais me compreendo a partir disso. Dos afro-brasileiros, Umbanda, Candomblé, aos orientais, budismos, hinduísmos, monoteísmos, islamismos, cristianismos, religiões originárias ou cosmologias indígenas, não religião e filosofias de vida. Olhar para essa diferença, olhar para isso tudo que me rodeia, me faz mais compreensivo com a minha própria tradição, com as minhas próprias origens. E daí, a ciência da religião para o ensino religioso, voltado para o ensino religioso de escolas confessionais, suscita uma pergunta. Por quais aberturas em minha fé posso aproximar-me e acolher o outro na sua inteireza, ele por inteiro, sem exigir dele no espaço pedagógico nada além de uma boa prosa e uma boa conversa? Qual é a tua fé? Em que você acredita? Por quê? Dialogar sobre isso é muito importante, e a ciência da religião dá base para isso, para esse diálogo intercultural, para um diálogo que me abre para o outro. Não é um diálogo interreligioso, entenda bem, diálogo interreligioso é um momento institucional de diálogo entre representantes de diversas religiões. Não é isso de que se trata. O diálogo aqui é um diálogo pedagógico, informado por uma ciência que mostra a religião como fenômeno social, que é muito importante. E aí todas as religiões têm as suas fenomenologias, as suas histórias, e compreendê-las é muito importante, é papel da ciência da religião. Né? E por que uma BNCC? É muito importante. Até recentemente havia uma espécie de desorientação, sem fio condutor. A BNCC, estruturada a partir do contato com a ciência da religião, dá uma âncora científico-acadêmica para a pesquisa, o ensino e o aprendizado. Um fio condutor
é a ciência da religião. Mas que ciência é essa? Ela tem, na verdade, 150 anos de história, a partir da Europa, dos Estados Unidos e Canadá. Tem autores, escolas, estudos e pesquisas, é um mundo, um oceano. Não vou poder abordar todo aqui, não, é impossível, na verdade, abordar tudo, poderia ser dito sobre isso. Mas no Brasil, ela se institucionaliza a partir dos anos 70, com graduações e pós-graduações, estrito senso. São mais de 20 graduações, se não me engano, e 12 pós-graduações, 4 delas em escolas públicas, em universidades públicas. A UEPA, a Universidade Federal da Paraíba, a Universidade Federal de Sergipe e a Universidade Federal de Juiz de Fora, o meu local institucional. Né? Tem até um pouquinho aí de atualização, uns erros gráficos, que eu peço desculpas para vocês no slide aqui. Muito bem, a ideia, eu gosto de trabalhar muito com objetos, com imagens, com pinturas, com cartoons, para nos suscitar. Né? Esse aqui é um cartoon do Sábado Qualquer, do Carlos Ruas, que é um desenhista, quadrinista e cartunista, tem cartoons que nos ajudam a pensar. Então, uma relação um pouco entre o que é um conhecimento religioso e o que é a proposta da ciência da religião. A proposta da ciência da religião é sempre perguntar, é sempre estar em estado de pergunta, de curiosidade, o estado inquieto de perguntar por que aquele fenômeno religioso está acontecendo, quais as razões, qual é a história, qual é a sociologia, qual é a antropologia dele, por que, que ele está nascendo. Né? Isso tem a ver com o nascimento da ciência da religião, que em meados do século XIX, já tem 150 anos a ciência da religião, né? Ela firmou uma rede de estudos, de autores, pesquisadores, métodos de estudos, né, de religiões orientais e suas línguas, religiões antigas e suas línguas, a religião egípcia, a religião grega, a religiosidade camponesa europeia, as cosmologias tribais neo-europeias, africanas, asiáticas, a Bíblia, Torá e o Alcorão. Esse conjunto de estudos estava em efervescência no século XIX, começo do século XX, e a partir daí nasce a ciência da religião. Nasce um olhar científico sobre a religião que coloca questões outras, que nos interpelam, nos colocam a religião como algo de origem social, histórica, cultural, algo da ordem da cultura, da sociedade, dessacralizando, nesse bom sentido, mostrando que existem outras narrativas para apresentar a religião. Né? Eu vou apresentar alguns autores que eu acho importante. Um dos que primeiro usou o termo ciência da religião foi Friedrich Max Müller, um filólogo, mitólogo, comparativo, indólogo, um folclorista que praticamente abriu, sistematizou um pouco esse campo, que já era um campo muito importante. Ele vai, por exemplo, trazer livros essenciais, como uma introdução à ciência da religião, mitologias comparadas, ele compara as mitologias dos povos, que é muito importante, e ele organizou os livros sagrados do Oriente, né? E os budismos, os hinduísmos produziram conhecimento religiosos muitíssimos vastos e muitíssimos interessantes, e ele traduziu isto para o inglês e trouxe para o Ocidente esse contato com o outro, com a alteridade, que é muito importante. Ele é, os livros dele, os textos introdutórios dele estão sendo traduzidos para o português agora, né? Émile Durkheim, um sociólogo pedagogo francês, ele escreveu um livro chamado As Formas Elementares da Vida Religiosa, e ele vai dizer que o sagrado, a religião, de modo geral, tem como base a sociedade, o social, ele nasce das representações coletivas, porque ele coloca o coletivo como anterior ao individual, o coletivo como anterior ao indivíduo, o social como anterior ao indivíduo. E você tem, então, a religião composta de mitos e crenças, rito e práticas. Isso vai ser abordado na BNCC, né? Em toda a estrutura da BNCC, ela vai ser trabalhar as habilidades e competências para entender ritos e práticas, identidades, alteridades, relações sociais, relações religiosas, de modo geral. Outro nome importante da ciência da religião é Mircea Eliade, né? Que é um romeno extremamente erudito, estudioso, ele vai trabalhar as fontes histórico-fenomenológicas do sagrado, do paleolítico, há milhares de anos atrás, às sociedades modernas. Este é apenas parte da grande produção dele. É uma produção prodigiosa, centenas de livros.
mas estes são livros que eu acho fundamentais para a ciência da religião e para o ensino religioso de um modo específico, que é a coleção em 3 volumes de História das Crenças e das Ideias Religiosas, da Idade da Pedra até a Idade das Reformas. É um empreendimento muitíssimo interessante, cheio de imagens e cheio de reflexões sobre a religião como uma constante na estrutura humana, com várias facetas, com várias manifestações, as mais diversas, as mais plurais, as mais diferentes possíveis, né? Que é muito importante ter isso. E, por fim, por fim, é o que nós chamamos de linhagens críticas da religião, a religião entendida como ideologia, sujeito e poder. Paul Ricoeur é um filósofo francês que cunhou a expressão os 3 mestres da suspeita para Nietzsche, Marx e Freud, que vão nos dar uma visão mais crítica da religião, mostrando que ela também é fruto das contradições sociais, fruto dos elementos sociais. Isso tudo está dentro da ciência da religião. A ciência da religião dialoga com esses autores. Eles não fizeram ciência da religião, mas eles criaram uma linhagem crítica que é muito importante para a ciência da religião. E o que a ciência da religião traz para o ER? Primeiro, 2 princípios. A ideia da suspensão do juízo das crenças. Ou seja, é possível dialogar com o outro a partir do momento em que eu começo a suspender a ideia de uma verdade última de qualquer religião. E a partir do momento que eu entendo a religião como um construto social. Então, toda religião, toda manifestação religiosa, afro-brasileira, hinduísta, islâmica, xiita ou sunita, os cristianismos, né, tem o catolicismo, mas também tem outras expressões evangélicas, pentecostais, neopentecostais, toda religião, dentro dessa ideia da ciência da religião, é um construto humano, é um construto sócio-histórico, poético, tem as suas poesias, porque tem seus mitos e as suas histórias, está imersa em contradições, lutas e desejos de uma sociedade, no meio das estruturas sociais. Isso é muito importante, eu trago a palavra de um pesquisador da área, Franco Zarsky, ele é professor e pesquisador do PPG em Ciência da Religião da PUC São Paulo. A ciência da religião não instrumentaliza os seus objetos nem para uma defesa, nem para uma acusação. A ideia é se afastar do seu objeto, qualquer que seja ele, e suspender a questão da verdade última e pensar a religião a partir das suas componentes sociais, históricas, econômicas, geográficas. Dentro da ciência da religião, temos uma área chamada geografia da religião, que vai estudar, por exemplo, os deslocamentos religiosos, as procissões. Agora entrou agora o mês do Ramadã, né? Do ponto de vista islâmico, né? A ida à Meca, a peregrinação à Meca, as peregrinações cristãs, as peregrinações budistas, tudo isso tem a ver com uma área da ciência da religião chamada geografia da religião, que vai dialogar com a geografia. A história da religião vai dialogar com a história de um modo geral. Aqui eu também gosto muito de trabalhar com o quadrinho do Carlos Ruas. Alguns são muito polêmicos, mas este é muito interessante. A ideia do diálogo, de colocar a personagem Deus, esse personagem Barba Branca, é uma criação poética do Carlos Ruas. E a ideia da árvore do conhecimento. Do que é o conhecimento? Do que é conhecer? E a ideia do rastro da serpente, a ideia do rastro do conhecimento, né? Aí, no final do quadrinho, temos uma série de autores fundamentais para ciências como um todo e para a ciência da religião, né? Darwin, né? Nietzsche, Freud, Einstein e o grande físico inglês que morreu recentemente, Stephen Hawking. E eu também falo um pouco da minha experiência. Eu, assim, vim de uma área muito católica, né? Fui ligado muito ao catolicismo, trabalhei na pastoral do menor com hoje arcebispo de Belo Horizonte, Dom Valmor de Oliveira Azevedo. Ele foi meu professor também no curso de ciência da religião. Ele trabalhava a disciplina hermenêutica da religião de Israel. Eu aprendi com toda essa trajetória de pastoral e também de ensino, porque trabalhei especificamente no ensino fundamental, quinta e sexta série, naquela época, com disciplinas mais de geografia, mais de humanas. E agora, desde 2010, eu trabalho na ciência da religião, no mestrado, doutorado e na graduação. Desde 2010, sou professor da Universidade Federal de Juiz de Fora.
Antes, eu era também trabalhava mais na área de humanas, sem contato com a ciência da religião. A ideia de trazer o religioso em cultura, em aprendizado amplo, inclusive. Eu vou trazer, por exemplo, a parábola do bom samaritano, por demais conhecida por todos nós, né? Para extrair dela uma outra narrativa informada pelos estudos da ciência da religião. E chamar atenção para a ideia de que os que amam o mesmo ou igual amam apenas a si mesmos. Porque a ideia do amor identitário é um amor fechado sobre si mesmo. É um amor que produz bolhas. E o samaritano é justamente aquele que é o mais diferente daquele que está caído e daqueles que estão lá no caminho. Aqueles que são capazes de deixar o diferente afetá-los inclinam-se em compaixão e empatia e por isso são capazes de amar, de aprender, de estudar, de pesquisar, de ter outras ideias diferentes. De não serem dogmáticos no sentido negativo, dogmáticos no sentido de fechados, mas de abrir-se a todo um universo de possibilidades presentes nas nossas tradições religiosas e nas tradições religiosas de outras pessoas. Por que isso? Porque o igual não me ensina. Ele não me traz o aprendizado fecundo, pois o igual é um eco. Devolve apenas o que eu já sei e com aquilo que eu me identifico. Nada com ele aprendo, exceto um brutal narcisismo. É um narcisismo que hoje vemos nas redes sociais, em todos os lugares, extremamente uma fragmentação devido ao neoliberalismo, devido a todo o movimento que a gente está vivendo, de estrutura de sociedade, perdendo contato com o diferente. A ciência da religião nos faz abrir a ideia de investigar o diferente com bases científicas, investigar no sentido de compreendê-lo. E se eu me deixo muito preso nas bolhas, muito preso ao igual, eu reduzo a minha visão de mundo, eu empobreço a minha leitura, eu seco os meus poemas, eu não tenho mais vitalidade, eu adoeço, eu me embruteço, eu me insensibilizo. E aí, queria deixar para vocês um convite também, porque estamos produzindo muito dessa área de ciência da religião. Esses dois livros são apenas gotas de um oceano imenso organizado pelos programas de pós-graduações, pelas graduações. Tem muita coisa sendo produzida. Eu gostaria de trazer dois livros, que também editados pela editora Vozes, que é o livro Como Estudar as Religiões, Metodologias e Estratégias. Eu organizei junto com uma equipe, nada se produz sozinho, a gente não faz nada sozinho. Eu quero aqui chamar a atenção para a importância de um trabalho em rede, em conjunto com o outro, como foi o livro feito com Sérgio Junqueira. Nesse primeiro livro de capa verde, Como Estudar as Religiões, eu apresento junto com professores de todas as universidades do Brasil, de norte a sul, todas não, né? Das universidades que vão do norte a sul do Brasil, que trabalham com programas em graduação em ciência da religião, ou seja, programas de pós e de graduação em ciência da religião, e que também trabalham com programas de extensão, projetos de extensão junto ao ensino fundamental. Nesse livro de capa verde, eu apresento as metodologias básicas para o estudo da ciência da religião. Eu reúno os passos para fazer um projeto, os passos para estudar um caso dentro da religião, os passos científicos estruturados que permitem ao pesquisador fazer uma boa investigação em ciência da religião, seja qual tema ele escolher, qual religião ele escolher, qual perspectiva escolher, religião em gênero, religião em política, religião em sociedade, religião em economia, religião e cultura, religião e literatura, religião e cinema, de modo geral. No segundo livro, de capa laranja, Narrativas Míticas, eu e a professora Gilaine Soares Sampaio, da UFPB, apresentamos como as religiões narram. E aí, todo o cabedal de riqueza religiosa, monoteístas, religiões esotéricas, religiões afro-brasileiras, o islamismo está representado aqui neste livro, enfim, tem todo um conjunto de questões aí. E a gente sugere criação de grupos de estudo de leitura do livro, né? O ensino religioso da BNCC, Teoria e Prática para o Ensino Fundamental, para criarmos a transposição didática, que o Sérgio Junqueira sempre vem falando. O desafio é trazer esse conhecimento da ciência da religião para uma transposição didática no plano da sala de aula. Aí é que está o pulo do gato. E esse pulo do gato não tem fórmula pronta, não tem receitinha, é algo que vai ser construído coletivamente para o qual chamamos a atenção. E quais são os efeitos da ciência da religião com o ensino religioso?
autonomia e liberdade verdadeira para pensar e refletir sobre o religioso. Com os resultados que é a promoção de uma cultura de paz, uma cultura de combate à intolerância religiosa, de reconhecimento do outro com direitos. O outro tem direitos. O outro, seja de qual religião for, e a gente tem que pensar aí no fato de que algumas religiões são mais afetadas que a outra em relação à intolerância religiosa. A gente sabe que as religiões de matriz religiosa, matriz afro-brasileira, têm mais problemas em relação à intolerância, são mais perseguidas de uma forma geral, por questões históricas, inclusive, questões que remetem ao nosso processo de colonização, ao processo de escravização, ao processo de racismo religioso. Eu queria terminar um pouco com uma escritora mineira. Se vocês não a conhecem, eu gostaria que ficar convite para vocês a conhecerem, que é a Conceição Evaristo. É uma escritora brasileira, contemporânea, nascida em Minas Gerais. Ela escreve romance, conto e poema. E ela tem um poema chamado Do Fogo que Arde em Mim. Sim, eu trago fogo, o outro, não aquele que te apraz. Ele queima sim, é chama voraz, que derrete o vivo do teu pincel, incendiando até as cinzas o desejo desenho que fazes de mim. Ou seja, ela recusa o autorretrato que fazem dela e ela coloca o retrato outro, uma outra narrativa, uma outra história, uma outra possibilidade. Que é isso que a ciência da religião vai apresentar para vocês. Ou seja, a partir de uma compreensão acadêmico-científica, mergulhar nas belezas, contradições e conflitos dos mundos das religiões, dos mundos que são mundos que podem muito nos ensinar, muito podemos aprender ao nos abrirmos para a alteridade. E a ciência da religião vai nos dar passos metodológicos seguros para que a gente se abra a esta alteridade de forma plena, ou, se não for plena, que é o ideal, né? Mas de forma cada vez mais aberta a uma compreensão ampla. E eu gostaria de terminar minha fala sugerindo duas séries brasileiras, deixa eu ver se eu consigo trabalhar aqui, citar para vocês, duas séries, uma chamada Retratos de Fé, que contou com a assessoria do professor Flávio Senra, que é professor da PUC, Minas Gerais, e tem aí, ele é o coordenador da área chamada Área 44 da CAPES, e reúne os programas de pós-graduação em Ciência da Religião e Teologia. Retratos da Fé está no YouTube, na TV Cultura. É uma série de pequenas vídeos apresentando todas as expressões religiosas que conhecemos. Muitíssimo interessante. São 49 vídeos e são vídeos narrados para aqueles que vivem a religião. Isso nos ajuda muito a entender a estrutura religiosa do Brasil, a diversidade religiosa, que é algo que complementa muito. E também, aí agora, Os Espíritos do Brasil, que está no canal chamado Petit Planet, do Vincent Moon, que é um cineasta muito interessante, que vai apresentar as músicas culturais do mundo todo. E aqui tem uma série toda dedicada às músicas religiosas brasileiras. Eu não vou passar, porque já está um pouco aventado o tempo, mas eu convido que vocês façam o teaser, né? É muito bonito, porque vai apresentar toda a expressão religiosa. Eu não sei como é que eu estou de tempo. Como eu estou de tempo? Já estou vencido? Não, você ainda tem mais uns 5 minutinhos, se você quiser. Ai, que bom. Eu posso passar o teaser, que vai ser muito interessante, porque vai nos tocar pela música, pela beleza que a ciência da religião nos convida. Eu vou passar aqui, só um momento. Vou abrir de novo o guia, compartilhar com vocês esta belíssima introdução à série Espíritos do Brasil, com músicas de todas as expressões religiosas, afro-brasileiras, evangélicas, cristãs, santo daime, islâmicas, islâmicas acho que não, mas não sei, mas eu vou passar para vocês, que vocês vão perceber ali a riqueza que é a musicalidade religiosa do Brasil. É
Professor, o senhor vai ter que tirar o seu fone e compartilhar de novamente para sair o som para nós, se tiver como. Ah, sim, desculpem, eu vou retornar. Tirei aqui o áudio. Obrigado, Natália. Vamos lá. Tem como você aumentar mais um pouquinho, professor, o volume aí para nós, do seu computador? Professor, o som não está passando para nós. Se o senhor quiser, eu posso mandar o link desse vídeo para o pessoal no nosso chat, para eles verem depois, em outro momento. O que, que o senhor acha? Professor, o som ficou um pouco ruim. Ruim, uma pena. Se você puder me passar depois esse link para nós, aí eu já deixo avisado aqui que nós vamos disponibilizar esse link depois no nosso site, no site da ANEC. Quem tiver interesse é só entrar na área eventos. E aí a gente vai disponibilizar esse link lá para o pessoal que tiver interesse. Eu coloquei para você no PrivateShade o endereço. Então, deixamos os participantes avisados aqui que vamos disponibilizar no site anec.org.br o link para o vídeo, tá bom? Muito obrigado a todas e todas. Uhum. Espero tê-los provocado ao pensamento, porque eu vou terminar com a metáfora de Rubem Alves. A gente só pensa se a gente tem coceira nas ideias. Ter coceira nas ideias é sair dos ensimesmamentos, sair das bolhas e se abrir a outras narrativas, a outras possibilidades. É isso que, fundamentalmente, a ciência da religião vai nos trazer para compreendermos melhor o fenômeno religioso e, então, portanto, para trabalhar bem a formação de um professor de ensino religioso que tenha as características de pesquisa, curiosidade, empatia, compreensividade e abertura, tão essenciais em épocas difíceis de sindemia, de Covid, de indiferença, de fome e de miséria. O meu muito obrigado ao professor Sérgio Junqueira e a todos da ANEC. Quero agradecer, então, aqui, em nome da Câmara de Educação Básica e de toda a ANEC, a fala tão assertiva do professor Sérgio e do professor Emerson. Para mim, que sou também professor de ensino religioso, é sempre uma alegria ouvi-los. Eu me sinto mais entusiasmado, mais motivado. E parece que a fala, né, de vocês, ela gira em torno de algumas considerações muito importantes. Dentre elas, a consideração de que nós precisamos fortalecer o caminho do ensino religioso, porque é uma área de conhecimento necessária. Ela não é importante, ela é necessária. E aí parece que o professor Sérgio tem também mais uma parte, né, Sérgio? Para a gente continuar nesse debate, mas eu queria aproveitar, já adiantar os agradecimentos e pedir às pessoas, nós vamos ter um momento de conversa, de partir aqui. Então, deixe os seus comentários, as suas perguntas para o professor Sérgio, para o professor Emerson. Sérgio? Bem, a partir desse contexto, eu vou, de maneira muito breve, fazer a apresentação, o diálogo da estrutura da BNCC, e já tem uma questão provocativa que eu vi, que é como não perder a identidade com essa proposição. Vamos ver se nessa minha fala, eu consigo fazer essa ponte. Então, vamos lá.
Uma coisa que o professor Emerson falou, e eu já tinha dito anteriormente, tudo que nós estamos apresentando aqui não é que Emerson e eu sentamos e escrevemos isso. É o resultado de mais de 20 anos de discussões, pesquisas, para chegar a esse modelo. Então, só retomando, inicialmente eu falei de 1827 e 2017, mas como é que a gente chega a isso? Desde a Constituição, a educação brasileira ficou muito clara que nós deveríamos entender a leitura do mundo, a compreensão da diversidade. Somos brasileiros, mas somos diferentes. E cada um ajuda a dar a cor desse país. A partir disso, o professor Darcy Ribeiro, que promoveu, né, que estava por trás da última versão da LDB, traz o ensino religioso porque estava na Constituição. Porém, em 1997, há uma grande virada, porque foi necessário explicar por que manter o ensino religioso na escola. Qual o papel dele? Em 97, sai o parâmetro curricular nacional, porém ele nunca foi reconhecido pelo governo. Por isso que a gente coloca que a BNCC é o primeiro documento oficial. Os parâmetros foram usados em diferentes regiões do país, por muitas escolas, mas ele não era um documento de reconhecimento do governo, do Ministério da Educação. Foram feitas muitas tentativas, mas ele não foi aprovado. Em 1998, então, o Conselho separa o ensino religioso da área de humanas, colocando como uma das áreas do saber. Em 2017, o Supremo Tribunal Federal reconhece que o país tem dois modelos de ensino religioso, confessional e um não confessional. Porém, o modelo que foi homologado na BNCC é o não confessional. Por quê? Porque é o que tinha maior estrutura de uma leitura pedagógica. O ensino confessional é reconhecido, porém, ele não tem hoje uma estrutura tão como este. Alguns tentam mesclar elementos da BNCC com o confessional, mas é um problema, porque a lógica da BNCC é nessa perspectiva de conhecimento religioso. Vejam, em 2019, foi que eu fiz o comentário anterior, o CNE incluiu o ensino religioso de volta na área de humanas, que está no Diário Oficial, porém, foi uma que eu não comentei, ainda esse parecer, que foi consenso do CNE, ainda não foi homologado. Então, legalmente, o ensino religioso continua como área, porém, já existe um parecer aprovado no CNE de que ele vai voltar para a área de humanas. Lembrando que quando isso foi feito lá em 98, a ideia era enfraquecer o ensino religioso, mas ao contrário, isso fortaleceu as discussões. Eu só fiz essa retomada mais recente porque é interessante a gente entender que esse percurso não é um percurso isolado. O ensino religioso teve que responder algumas perguntas. Qual é a função social do ensino religioso? Para que a gente estuda isso? Por que o aluno estuda isso? Quem é professor de ensino religioso deve ter visto essa pergunta inúmeras vezes. Trabalhei tanto na escola básica como na universidade, com a cultura religiosa. E os alunos sempre perguntam, para que serve isso? Então, essa é uma das perguntas que motivaram grandes discussões. Para que esse aluno estuda o ensino religioso? Em que este modelo contribui para os estudos posteriores e o mundo do trabalho? Está lá no Ministério da LDB, que a educação e, consequentemente, os componentes devem ajudar os estudos posteriores e o mundo do trabalho. Então, para que o estudo ensinoso vai me ajudar a entender o Brasil, entender diferentes áreas, e em que isso vai contribuir para o trabalho? Em que este modelo contribui para a vivência em uma sociedade plural? Se a Constituição nos fala que a educação deve trabalhar num espaço plural,
como matemática, português, geografia contribui e o ensino religioso. E, fundamentalmente, se eu estou tratando de um componente curricular, quais são os referenciais pedagógicos? Porque a escola religiosa, confessional, ela é uma escola. Ela é orientada a partir de um processo de ensino-aprendizagem. E nesse cenário, para se chegar a essas respostas, vejam, nós levamos 10 anos, uma equipe, para tentar entender, e foi lançada essa coleção que já, me parece, acho que já está esgotada, que estudou o PCN. Mesmo não sendo oficial, um grupo de professores, de pesquisadores, estudou cada pedaço do PCN. E agora, para a BNCC, dois estudos mais recentes. Nós conseguimos montar, né, um compêndio, ou seja, um conjunto teórico do ensino religioso, que saiu exatamente no mesmo ano da BNCC, e o ano passado, esse detalhamento do documento da BNCC. Veja, o primeiro levou mais de 10 anos para terminar o estudo. Agora conseguimos fazer algo mais, não vou chamar mais rápido, mas porque tinha toda essa base anterior. Então, mais do que apresentar livros, é mostrar esse percurso. E ao longo dessa discussão, por que estudar ensino religioso, algumas questões vieram. Há uma função social. Quer dizer, por exemplo, o Paraná é o estado com maior produção de frango halal, que é o frango que é vendido para os países árabes. Ou seja, os empresários paranaenses de agricultura tiveram que entender a tradição religiosa, construir o abatedouro, contratar pessoas para poder vender. Tanto é que realmente o país se transformou. Você encontra frango paranaense na Austrália, na China, onde tem comunidade árabe islâmica. Então, vejam, se eu entendo o movimento religioso, eu entendo, tem como dialogar. A Washington, né, Casa Branca, a cada 3-4 anos, emite um relatório de geopolítico em que inclui a questão religiosa. O último relatório que eu consegui ter acesso, ele fazia todo o estudo das igrejas neopentecostais no Brasil e como elas interferem na política nacional. Por que que os estrategistas americanos estavam acompanhando, assim como acompanhando todo o processo islâmico? Né? Porque eles entendem que se eu não compreender a inferência religiosa na política, na economia, eu vou ter surpresas nem sempre agradáveis. Então, entender as tradições religiosas no cenário mundial, no cenário local, é uma maneira de entender sociologicamente, antropologicamente, historicamente, o lugar em que estamos. Na Argentina, o McDonald's abriu, devido à grande comunidade judaica, um McDonald's, não sei se eu vou pronunciar correto, coxa, né? bem dentro das regras judaicas. Porque, imagina, uma casa de lanches com carne, como é que vai vender para uma grande comunidade? Acordos internacionais religiosos, essa senhora descobri num programa da Globo em que ela ensinava como fazer maquiagem só dos olhos, já que dentro da tradição islâmica, né, a questão do véu, e ela fazendo o maior sucesso, é uma islâmica no Brasil, em decorrência da sua questão religiosa, transformou numa influenciadora. Então, entender, mudar esse óculos, mas também para superar a intolerância. A intolerância religiosa causa muitos elementos complicados. Né? Então, muitas das vezes, em nome de Deus, acolhe, mas se mata. Então, como superar isso? Como já disse Mandela, né, ninguém nasce odiando o outro pela cor, pela religião. Se aprende a odiar. Se aprende a odiar, eu posso ensinar a amar.
Então, o ensino religioso, junto com outros componentes curriculares, pode ajudar na questão de superar a intolerância. E entender a história do Brasil. Quer dizer, por que se rezou a primeira missa? Eu preciso lembrar que Portugal esteve sob domínio árabe durante quase 8 séculos. Então, ser católico, celebrar um projeto religioso, era um projeto político. É muito importante eu entender que, ao longo da história brasileira, como os elementos religiosos interferiram, ou interferem até hoje, em escolhas e opções estratégicas do país. Então, se eu não tenho uma informação religiosa, um conhecimento, eu não vou perceber determinados movimentos. E eu acho que o Brasil hoje ele está bem dentro dessa dinâmica, né? Quando uma ministra disse que ela é ministra, mas graças a Deus ela é cristã. Não é para ser contra a favor, mas isso interfere nas relações. Então, entender o elemento religioso nos ajuda a entender o próprio país. E nesse cenário, esse componente curricular da BNCC, ela define que tem uma ciência de referência, especialmente, tem um objeto, que é o conhecimento religioso, uma linguagem simbólica, já que toda linguagem religiosa ela é profundamente simbólica, eu preciso ajudar esse estudante a entender essa linguagem, uma metodologia, compreensão, ampliação e síntese, e os eixos, identidade, alteridade, manifestações religiosas, crenças e filosofias. Quer dizer, nesse cenário, eu passo a entender o componente curricular da BNCC, que tem como objeto o conhecimento religioso. Dentro desse objeto, a questão de entender esse fenômeno das manifestações. As manifestações religiosas, ela perpassa roupas, alimentos, convivência, regras, que muitas vezes a gente não percebe. Então, o nosso óculos, assim como eu tenho óculos na escola para aprender, para entender o aspecto histórico, entender o aspecto geográfico, quer dizer, se nós estamos hoje uma análise política, econômica, eu preciso ter todos esses aspectos. E, nesse sentido, entender a finitude, as dimensões da imanência e transcendência que envolve o ser humano, que busca algo. As três unidades em que os objetos e as habilidades são articuladas, primeiro, identidade e alteridade, que vai partir da compreensão de quem eu sou e de com quem eu convivo, o ser e o outro. A unidade manifestações religiosas, manifestação é templos, símbolos, você tem a Praça da Bíblia, você tem o bosque de determinado grupo. Então, nós vamos encontrar ao longo de espaços geográficos, né? Ilha de Santa Catarina, nós vamos tentar ver como é que essas manifestações ajuda a entender o país em que estamos, a comunidade em que estamos, o cenário. E, finalmente, crenças religiosas, filosofia de vida. Ou seja, como o Emerson falou, a questão das narrativas. Os mitos, naquela pesquisa que fizemos com os estudantes, do terceiro ano do ensino médio, alunos que estavam há mais de 10 anos na escola católica, um grande grupo, não sabia o que fazer com os dinossauros e os 7 dias da criação. Quer dizer, como lidar com isso? Como é que um aluno termina o ensino médio com uma crise entre a sua crença e a questão da ciência? Eu não preciso enfiar os dinossauros nos 7 dias. Eles são de linguagem e perspectivas diferentes. O mito não é uma mentira. O mito não é uma realidade. O mito é a leitura, a compreensão de uma comunidade sobre os fatos vivenciados. Então, eu preciso o quê? Ajudar os alunos a entender que eu tenho linguagens diferentes, que eu tenho focos diferentes, mas que eles se conversam. Vejam, a mesma água que batiza, a mesma água que harmoniza, foi a água que destruiu no dilúvio. Então, os símbolos, eles têm fatores convergentes e divergentes. E eu preciso ajudar esse aluno, senão ele não vai entender. Vejam,
quando eu estive em Belém, achei muito interessante. Lá tem toda a questão da corda, né, da Nossa Senhora. E eu peguei um táxi com um indivíduo que se dizia evangélico, mas tinha lá um pedacinho da corda pendurada no espelho. Eu falei, mas o senhor não disse que é determinada igreja? Ah, mas sem isso eu não posso rodar durante o dia, durante o ano. Então eu perguntei, cada ano o senhor vai lá e pega um pedacinho da corda? Sim. Veja, aqui não é uma questão de certo ou errado, mas as concepções, às vezes, elas criam mundos paralelos. O problema é que quando esses mundos paralelos começam a definir os destinos do país, começam a definir os destinos do mundo. Num governo recente, se tentou obstruir a questão do remédio do HIV, porque eram pessoas que não mereciam. Veja, quando você tem um governo que suspende, aqui eu não estou dizendo certo ou errado, mas que suspende uma medicação por fazer juízo de valor em nome de uma questão religiosa, você constrói uma situação muito complicada. Então, os mundos religiosos, os mundos da sociedade, é preciso haver uma compreensão e um diálogo, porque senão eu posso, com motivações religiosas, destruir, perseguir e criar uma situação de injustiça no país. A escola vai trabalhar o quê? Os elementos para ampliar, construir o nosso paradigma de leitura. E é a frase, Mandela é com certeza o grande referencial para o estudioso brasileiro, onde a seleção de... Claro, isso não é dele, mas... A seleção de conteúdos e estratégias ocorre a partir da compreensão de que o ensino religioso favorece a formação para o respeito à diversidade. Pois, segundo Nelson Mandela, os indivíduos não nascem odiando as pessoas em decorrência de suas opções ou de sua origem. Eles precisam ser ensinados para excluir. Portanto, o contrário também é possível, aprender o respeito ao diverso. O ensino religioso não quer tirar a confessionalidade, o ensino religioso não quer tirar a identidade religiosa, mas entender o que sustenta essas escolhas, para verificar até que ponto essas escolhas, por isso que nós temos a Constituição tentando ser o mais democrático, e não um livro religioso, porque os livros religiosos eles têm opções que muitas das vezes desafia, dificulta, uma convivência maior. Os objetos que estão propostos na BNCC, estou trabalhando, porque acho que ficou mais visível, porque trabalhar as habilidades. Mas vejam, quando no primeiro ano eu estou trabalhando eu ou outra, a imanência, a transcendência, a memória, estou trabalhando a identidade e a abertura para o outro. Para o segundo ano eu trabalhar a comunidade, que são os dois suportes de todo grupo religioso, a minha identidade e a relação com a comunidade. Para a partir daí eu entender o espaço em que esse eu e o outro estão centrados, as práticas que ocorrem nesse espaço, e daí a gente amplia com os ritos, a ideia de divindade, especialmente a questão da finitude do ser humano, que está registrado nas narrativas. Então, vejam, há um crescente. E aí eu já lhes digo, eu tenho acompanhado escolas católicas que conseguem fazer isso muito bem com a questão da identidade. Usando a partir da figura dos fundadores, de uma leitura cristológica, dizer como, nessa perspectiva do espaço, eu tenho a capela. Na pastoral, eu faço essa vivência e essa experiência, porque eu já entendi o que é um espaço sagrado na aula de ensino religioso. Aulas de ensino religioso, em geral, são 50 minutos, uma hora, mas entre entradas, atividades, acaba ficando em 40, 50 minutos. Então, no ensino religioso, eu trabalho os conceitos, habilidades que vão permitir fazer o diálogo com a pastoral. Nessa perspectiva, o grande pulo do gato é uma pastoral articulada em diálogo com o ensino religioso, para que juntos nós possamos fazer uma educação religiosa. Elas, insisto, e não falo isso teoricamente, falo acompanhando já há pelo menos 4 anos, 2 experiências
que estão estabelecendo esse percurso. Porque as congregações entenderam que a identidade da educação religiosa precisa passar por um ensino religioso adequado, consistente e uma pastoral clara e objetiva. Sem transformar numa paróquia, numa cópia da escola, aliás, da paróquia. E no encontro de Malta, uma coisa muito interessante, na Austrália, a boa parte das escolas católicas substituem a paróquia. E quando a criança ou adolescente sai da escola, ele não tem para onde ir, porque ele não criou vínculo com a paróquia, ele criou vínculo com a escola. No nosso caso, nós estamos pedindo exatamente isso, que as famílias criem vínculo com a sua comunidade religiosa e que a escola faça esse trabalho de suporte, não de substituição. Ao longo do Fundamental 2, a dimensão da tradição escrita, o que é o texto escrito? Qual é o papel da Bíblia? A Bíblia não é um livrinho de histórias, ele é uma reflexão. Basta pegar um pedacinho os evangelhos. Enquanto Lucas, Mateus e Marcos fazem toda uma releitura a partir de suas comunidades, Lucas dos gregos, Mateus dos judeus, João faz um outro tipo de trabalho, que é esse ir além. Como é que eu vou além se eu não sei de onde eu estou falando? Então, quando eu trabalho as narrativas, eu estou colocando esses estudantes a entender qual é o papel de uma narrativa religiosa, do seu registro. A partir daí, para onde nós vamos? Questão das lideranças, as regras, a questão dos princípios éticos. E vamos culminar no nono ano com toda essa relação de imanência e transcendência da finitude, a leitura do pós-vida, para então estabelecermos o projeto de vida. O ensino religioso, no nono ano, ele abre pressupostos para o projeto de vida do ensino médio. Claro que se nós fizermos em paralelo um trabalho de pastoral, com certeza nós estaremos ajudando esse estudante, essa aluna, esse aluno, esse adolescente a enxergar uma sociedade maior. Só que aí entra um problema. No ensino médio eu não tenho uma BNCC, mas precisamos seguir. Eu quero lembrar que a escola católica, o ensino religioso não acaba no nono ano. É importante ter no médio. Naquela pesquisa de 2003, publicada em 2005, uma coisa muito séria, pelo menos para mim. Muitos suprimem o ensino religioso no ensino médio por dizer que os alunos têm que preparar para o vestibular. Se eu estou dizendo a esse aluno que o ensino religioso não faz parte desse projeto, que eu tenho que prepará-lo para o vestibular, eu estou dizendo a ele o quê? Isso não serve. Ou então que eu faço manhã de formação para substituir as aulas. Eu tenho um tratamento diferenciado. Não quero aqui fazer um julgamento, mas eu quero buscar essa reflexão. Qual será o papel do ensino religioso no ensino médio? O que vamos fazer? Vamos simplesmente dizer a BNCC acaba no nono ano e nós vamos nada fazer? Ou vamos fazer um encontro de convivência uma vez por mês, uma vez por semestre? O que eu estou dizendo para esse aluno? Então, muitas vezes nós brigamos por um ensino religioso profundamente católico, litúrgico, mas eu digo para o aluno, não é importante. Uma das brigas do pessoal de cultura religiosa, que era muito comum, ou espero que não seja mais, é deixar a cultura religiosa para sexta-feira no último horário. O que eu digo para um aluno universitário quando eu ponho cultura religiosa na sexta-feira no último horário? Eu estou dizendo que essa disciplina talvez não seja tão importante. Então, o discurso aguerrido pela disciplina, ele tem que estar também materializado em ações. Então, eu só quis dar essa pausa para dizer assim, nós não vamos ter a BNCC do ensino médio, mas nós precisamos, não sei se como a NEC, como escolas, como congregações, efetivamente alcançar esse adolescente, que é o momento que ele está preparado para fazer discussões maiores. Porque aqui estamos o quê? Simplesmente trabalhando os pressupostos. E a metodologia? Fundamentalmente, a proposição é o que eu sei? Eu preciso ver o que a criança
o adolescente, o jovem, tem sobre aquele tema. Quando eu falo espaço religioso, território, que você sabe disso? Se ele for dizer que é a igreja, a capela, ótimo, que a partir daí eu vou ampliar. Aprendo mais. Para onde eu vou? Então, a ideia metodologicamente é que, como é um conceito social, todo elemento religioso ele é social, ele é informado, eu preciso dizer, entender qual é os conceitos que ele sabe, como professor ou professora, ampliar, rever esses conceitos e fazer uma síntese. A metodologia religiosa ela é muito simples, mas ela é muito complexa, porque ela exige que esse professor entenda, de fato, arte, culinária, gastronomia, para ajudar esse aluno a entender, a ampliar seu horizonte, mas, ao mesmo tempo, chegar a uma síntese. Então, quando no segundo ano a gente inicia lá com a questão da comunidade, a história da comunidade e tal, e eu termino com a questão dos alimentos, por quê? O alimento é uma forma de união da comunidade, é uma estratégia simbólica em que eu vou descobrir que eu tenho vários elementos que fazem parte do meu dia a dia, que têm sua origem nas tradições religiosas. Então, por isso que esse professor não é inventado, gente. O professor de São José ele precisa ter uma formação específica, porque é provavelmente uma das áreas mais desafiadoras em decorrência do volume de informações. E hoje, então, nós temos uma síntese disso no compêndio e na questão da BNCC. E para ampliar, paralelo a toda a discussão no estudioso, foi feito por grupos ligados à escola católica sobre a pastoral escolar. Então, foram saindo, a partir do texto, especialmente em 2016, nós esperamos este ano, mais tardar o início do ano que vem, temos o compêndio da pastoral escolar, que o professor Gregory, que está aqui na sala, é co-organizador. Então, o trabalho é paralelo, pensar a pastoral, pensar o ensino religioso. E a confessionalidade não vai ocorrer por uma imposição, mas por uma construção. E eu só quero já anunciar que no dia 28, então, nós vamos ter, estarei com vocês, convidamos o professor Gil Braz, da Universidade Católica de Pernambuco, que está no programa de Ciência da Religião da Universidade, e onde eles têm uma licenciatura, e convidamos também o professor Volney, que é um frade franciscano, professor do programa de Ciência da Religião, onde trabalha o professor Emerson, que tem todo um trabalho sobre a questão do conteúdo. Nós vamos discutir com eles o que ensinar, na verdade, né? Gregory, temos pergunta? Sérgio, você nos provocou. Muito bom. Nós temos muitos comentários. Primeiro, né? Quero ressaltar os comentários de agradecimento, que são muitos. Eu não sei, parece que a minha imagem não está aparecendo, é isso? Não. Você está assim. Apareceu sua foto. Sua foto. E agora eu apareci? Não. Greg, eu acredito que seja a conexão, mas à medida que você for falando, eu acredito que vai aparecer. A gente pode ir tocando as perguntas. Uhum. Ok, então se eu não aparecer, gente, minha voz fica aí fantasmagórica para você, sem o rosto, tá bem? Quero agradecer muito vocês, né, pela participação. Eu acho que é importante. Bom, o ensino religioso, né, gente, é um espaço de disputa, eu acho que isso está muito claro para todos nós, de disputas de sentido, disputas políticas, de narrativa, a gente tem que ter isso claro, né? Então, tudo que nós estamos fazendo aqui é o trabalho acadêmico, da conversa, do diálogo, da fundamentação, não é o trabalho dogmático. Eu acho que isso a gente, às vezes, e às vezes eu encontro, a gente vê algumas pessoas que pensam dogmaticamente, né? Não podemos pensar de forma dogmática o ensino, porque o ensino ele é um movente, ele está se transformando o tempo inteiro, né? Então, naturalmente, aqui é o espaço da discussão, eu acho que a gente tem que preservar isso,
Né? Então, eu quero agradecer muito o alto nível da discussão que vocês colocaram. Essa discussão continua, pelo visto, né, Sérgio e Emerson, com os professores. Sim. Então, vamos lá. Primeiro, eu quero... Diga. Desculpa. Por isso que o tempo todo eu fui mostrando a linha do tempo. Tá? Então, claro. Não é uma questão encerrada, é uma questão de diálogo, mas que existe um chão. Então, quando eu mostro livros, eu mostro pessoas, etc., é para as pessoas entenderem que isso é um percurso. Só que, é claro, é diferente de estarmos nos anos 70 e estarmos hoje diante de tanto envolvimento, né? Só para reforçar isso. Exatamente. E aí, essa abordagem histórica, Sérgio, ela lembra isso para nós, né? Geográfica histórica, que é espaço-tempo, as coisas mudam, estão mudando, mas a gente tem que mudar para melhor, né, gente? Não podemos andar para trás. E aí eu vou trazer uns comentários, depois eu vou colocar as perguntas que surgiram, mas eu vou pedir para que vocês sejam sucintos, né? Bem lacônicos, assim, na resposta, para a gente responder todos. A Ângela disse, né? Por quais aberturas em minha fé posso aproximar-me e acolher o outro na sua inteireza? A proposta é estar em estado de pergunta. Então, ela falou, essa é uma abordagem interessante, né? Por quais aberturas da minha fé eu posso me aproximar do outro na sua inteireza? O Marcelo pergunta, se vocês puderem responder também, se existe algum grupo de estudos e pesquisa em ensino religioso, em ciência da religião, porque ele é mestre em educação, acredito que ele queira participar, então, se vocês puderem indicar. O Marco Túlio Sampaio comenta, né, a ponte, que acha muito legal a ponte entre as ciências da religião e a defesa da liberdade religiosa. E aí, eu já passo, então, para as duas perguntas do Marco Túlio, para a gente responder, né? A primeira pergunta dele é a seguinte: há já espaços em que se pensa uma pastoral ecumênica? Nesse mundo plural, é possível e como pensar uma pastoral interreligiosa em diálogo com a ciência da religião? E aí eu emendo a outra pergunta, porque é muito próxima. Ele pergunta: quais contribuições o ensino religioso oferece para formar sujeitos abertos às diversas pluralidades, não apenas religiosa? E quais as estratégias sugerem para se concretizar esta ponte? Depois tem mais uma pergunta, ok? Vamos lá? Quer começar, Emerson, na questão dos grupos, etc.? Aqui, na Universidade Federal de Juiz de Fora, temos o grupo coordenado, ou co-coordenado, pela professora Elisa Rodrigues, que escreveu no nosso livro um grande capítulo que eu convido vocês a lerem, a se inteirarem e a estudarem. Chama-se Reduge. É um grupo de estudos que faz a ponte entre ciência da religião e ensino religioso. Havia até um PIBIC, um programa, já foi, infelizmente, o governo federal tirou as verbas, mas ele colocava os estudantes de ensino de ciência da religião dentro das escolas, em diálogo. Por exemplo, eles fizeram um evento muito bonito, no ensino médio, inclusive, sobre penteado, tranças, fazendo as conexões com as religiões afro-brasileiras. Foi realmente algo muito bonito para, inclusive, empoderar as mulheres, para trazer essa ideia de empoderamento cidadão, ou seja, eu sou cidadão e mereço ter a minha fé respeitada. Então, isso foi um evento, Reduge, professora Elisa Rodrigues. Você pode achar isso ditando PPC, Programa de Pós-Graduação em Ciência e Religião, professora Elisa Rodrigues, Reduge. Então, já estou recomendando. As outras questões que são importantíssimas. Eu queria falar também que uma pastoral interreligiosa tem tudo, ou ecumênica, ou o que for, tem tudo a aprender com a ciência da religião. Porque a ciência da religião vai justamente fornecer uma narrativa sobre a forma como as religiões se entendem, se apresentam, de uma forma mais acadêmica, científica. Isso é um instrumento valioso para a pastoral entender os debates, os conflitos, as conversas de uma religião e outra, as diferenças entre as religiões. A gente costuma colocar, por exemplo, o islâmico, tudo dentro de um balaio só, não. O islamismo tem uma unidade, é islã, mas ele tem diversidades internas. O próprio catolicismo, temos o catolicismo carismático, o catolicismo popular, o catolicismo mais conservador, o catolicismo da libertação. Então, a ciência da religião tem instrumentos metodológicos para ajudar na compreensão. E, por fim, aquela ideia da identidade. Identidade, acho que é provocativa demais essa pergunta, eu fiz a provocação do mesmo. Se eu me encerro numa bolha, se eu só amo os que me amam, os que me identifico, eu não tenho mais identidade, porque eu perco a referência do outro.
quem dialoga comigo, quem me ajuda a ser o que eu sou, é o outro, é a diferença. Identidade, em termos filosóficos, só existe em relação a. Não existe identidade fechada em si mesma, para dentro. Eu vou usar a metáfora da água. Uma água parada, sem movimento, sem contato com outros elementos diferentes, ela se torna podre, ela se torna fétida, ela perde a característica de água. Vou usar uma imagem, né, das ciências, né? A água só existe enquanto água, e nos seus vários estados, mas não perde a característica, a sua identidade, em contato com a rocha, em contato com os minerais, em contato com outras possibilidades, outros elementos. Em conjunto, forma. Então, não existe identidade isolada, fora do contexto. A identidade é algo que está em relação a, e se transforma com o tempo. É importante não ter medo da transformação. E se você quiser ficar preso numa bolha, você, infelizmente, vai perder a riqueza e vai se tornar uma água parada, e com todos os problemas de uma água parada, que não circula, que não entra em contato, que não ouve outras músicas religiosas, que não dialoga com outras religiões, que não chama para conversar. A ideia da ciência da religião é embasar, muito bem falado no slide do Sérgio Junqueira, a ciência da religião é uma ciência de referência para o ensino religioso. Ela vai dar um quadro e ela vai dar instrumentos. Você vai utilizá-los para a transposição, para a trabalhar no sentido de abrir possibilidades, abrir perspectivas junto com os alunos, junto com os estudantes, as estudantes, junto com essas possibilidades, sem ter medo do outro, da diferença. Lembrando, de novo, a parábola do bom samaritano. O samaritano era diferente daquele que estava caído. E engraçado que os mesmos, os saduceus, os sacerdotes, não acolheram aquele que estava caído, né? Então, isso é importante lembrar, que a gente pode retraduzir as mensagens religiosas de uma forma mais poética. Acho que isso, a ciência da religião, especialmente a área dela, que trabalha com linguagem da religião, religião e cinema, nós temos uma área na ciência da religião que trabalha com literaturas religiosas, com poesias, e com músicas, com arte. Religião e arte, por exemplo, é uma linha de pesquisa em alguns grupos de estudos, inclusive na minha própria universidade. Temos um grupo que trabalha com o Ben Alves, por exemplo, com músicas religiosas, Baden Powell, a música religiosa de um grande compositor e músico, né? Tem aí da MPB, Baden Powell, é importantíssimo, né? Enfim, são múltiplas as possibilidades. Uma pena que o tempo está acabando. Eu gostaria de dialogar mais, conversar mais com vocês e me abrir mais a questões e perguntas. Mas só lembrando, isto é uma narrativa que a gente oferece para vocês. É um instrumento. Vocês vão tomá-los juntos em coletividade e construir um ensino religioso que seja confortável, que traga bem-estar social, individual, pedagógico, em busca de um mundo justo. E outra coisa, gente, busca de um mundo justo, todas as religiões falam isso, tá? Não tem uma religião que quer mundo injusto. Não existe, não existe. Se você ler Mircea Eliade, e análise das religiões, você vai perceber, todas as religiões têm anseios, têm desejos, têm explicações sobre o sofrimento, sobre a justiça. Isso que é importante trazer para dialogar junto conosco. Muito obrigado a todas e todos. Sobre a formação, eu quero sugerir que vocês procurem no site Amptecre. Eu pus aí nas mensagens que a Associação Nacional de Programa de Pós-Graduação em Teologia e Ciência da Religião. Lá vocês vão ter acesso a revistas, aos programas. Em geral, os grupos de pesquisa estão atrelados aos programas. Então, o site da Amptecre, não sei se já apareceu aí, eu coloquei aqui nas mensagens, é o caminho. Ali você tem programas reconhecidos nas diferentes regiões do país, onde por meio, vocês vão ter a lista de revistas que estão vinculadas aos programas, e é um bom filtro. Marco, Túlio, né? A gente tem que ter muito claro o seguinte: o ensino religioso não trabalha religiões. Não é como o gôndola do supermercado. Católico, ortodoxo, xintoísta. Não. A ideia é trabalhar temas que estruturam a leitura religiosa do mundo, e nós vamos ver as religiões para
compreender esses conceitos. E, no caso da Escola Católica, esse é um projeto que eu estou trabalhando atualmente, nós temos partido de fatos católicos e ampliando. Por exemplo, o que é um mito? Estuda-se o que é um mito, apresenta-se a Gênesis, e a partir daí a gente coloca o mito Yorubá, o mito Guarani, mostrando que outros grupos religiosos também têm a criação com a água e o barro. Não para desmontar o Gênesis, mas para entender que essa busca e essas respostas foram encontradas em diferentes grupos. Quando eu trabalho a organização do espaço, começo por uma catedral, por uma capela, e aí eu mostro que, de repente, eu tenho numa mesquita, o espaço é diferente, mas ele também é organizado. Então, a ideia não é ensinar religiões. Por isso que eu sempre digo, a gente não faz diálogo interreligioso. Quem faz diálogo interreligioso são as autoridades religiosas. O que a gente faz é entender o óculos com que os grupos se encontram. E a questão da pastoral. Eu, Sérgio, neste momento, ainda tenho dificuldade com a questão de uma pastoral interreligiosa ou mesmo ecumênica para a escola católica. Eu, Sérgio. Mas não que eu seja contra ou a favor. Eu sou um pesquisador. Eu tenho uma colega, irmã Raquel Vicentina, que foi aluna do nosso programa, brilhante, onde ela defende a questão de uma pastoral interreligiosa. Tanto é que ela escreve no compêndio. A minha ideia qual que é? É chamar pessoas que até pensam diferente. Por que eu, neste momento, ainda tenho dificuldade? Porque eu tenho que responder aquela questão da identidade, da ideologia da escola. Então, é algo... Eu não digo que não vai por aí ou vai por aqui. Eu entendo como pesquisador, eu sempre digo, tem uma diferença entre um militante e um pesquisador. O militante pega uma ideia e defende, faz a bandeira, etc. Escreve para defender aquela questão. Eu entendo que, como pesquisador, eu tenho que ver as questões que surgem, as perguntas, e encontrar parâmetros para respondê-lo. Porque eu sempre dizia para os meus orientandos, né, Emerson? Quem chega para fazer uma tese de dissertação que já tem resposta da pergunta, não precisa fazer tese, que já está respondida. Então, a questão é, até que ponto a pastoral, que dá esse perfil mais católico, a gente vai, não que não vá acolher pessoas de outros grupos, mas como partir para isso? Insisto, não é uma questão de eu concordar ou discordar. Eu, neste momento, preciso de mais elementos, porque para transformar até numa política de pastoral. Então, vejam, eu não sei se eu consegui pegar, porque foi muita, muita coisa, Gregory. O fundamental é o componente curricular e a pastoral juntos. Eu preciso de dois profissionais. Eu preciso de alguém na área de ciência da religião, eu preciso de um teólogo. Na pastoral, eu preciso de um teólogo com uma boa fundamentação para fazer esse diálogo. E as diretrizes dos dois cursos permite, porque a diretriz da ciência da religião é de licenciatura e a diretriz da teologia é de bacharelado. Então, os dois grupos se conversam. Eu peço licença a vocês que eu queria passar um pequeno vídeo de encerramento que talvez mostre bem o que a gente está tentando superar. Natália, vamos ver se o negócio funciona. Emerson, você está no mudo? Você quer dizer algo? Ah, não, era só falar da questão do som. Tomara que o som seu esteja melhor. O meu, infelizmente, não teve como. Natália, eu coloco como vídeo file ou share screen? Natália? Pode colocar como vídeo files, professor. Tá. Então... então eu vou ter que passar um outro vídeo, porque esse está preparado como arquivo. Esse outro que eu vou passar... Pode colocar como... Compartilhar só a tela, professor, a gente tenta passar por aqui. Tá. Já está... Tá o som? Sim, professor. Tá.
vida. Sérgio, acho que você se mutou. Ok. Thank you.
Que excelente. Muito bom. Obrigado. Muito bom, gente. Sem palavras, né? O vídeo provocativo ao fim. Muito obrigado. Eu acredito que nós tivemos uma discussão de altíssimo nível. Quero dizer aqui, né, que estou como coordenador do Serviço de Animação Pastoral, mas esta live é promovida também pela Câmara de Educação Básica, sobretudo pela Câmara de Educação Básica. Quero agradecer muito a presença de todos, né, que participaram aqui pelo chat, que participaram pelo YouTube, pelo Facebook, e também agradecer aos professores, ao professor Emerson, ao professor Sérgio, pela excelente partilha nesta tarde. Vou recomendar novamente aqui o livro deles, né, pela editora Vozes, O Ensino Religioso, na BNCC, Teoria e Prática para o Ensino Fundamental. Vale a pena, é um livro, né, eu já estudei ele bastante, porque também atuo como professor, e quero lembrar a todos, né, gente, o importante é a gente estudar, nesse momento, conhecimento não ocupa espaço, vamos estudar, próximo encontro nosso aqui, Sérgio, dia 28, é isso? É 28 às 3 horas, com, então, o professor Gil Braz e o professor Valnei. Excelente. Uma discussão de conteúdo e tentando dialogar um pouco com a metodologia. Excelente. Amanhã, aqui no canal da ANEC no YouTube, na nossa página no Facebook, às 9 horas da manhã, temos uma live muito especial, um momento de formação, de encontro, para falarmos sobre o Pacto Educativo Global e a educação básica, educação infantil e ensino fundamental 1. Então, deixa aí agendado, né, nos seus compromissos amanhã, acompanhe às 9 horas da manhã, aqui pelo canal da ANEC. Muito obrigado, Sérgio, muito obrigado, Emerson, excelente tarde a todos, fiquem com Deus, e a gente se encontra, a gente se vê. Até mais, obrigado. Obrigado.